Hoje em dia não tá difícil para encontrar mulheres legais. A mesma coisa as mulheres falam dos homens. Hoje em dia tá difícil para encontrar homem legal. Só que não está. Você só está indo nos ambientes errados ou você tá numa vibe que não é para encontrar uma pessoa legal. E o que é uma pessoa legal para ti? Tu tem que entender isso. Se tu tá em busca de relacionamento, provavelmente tu vai fuder o teu relacionamento com a guria que tu tiver. Porque, cara, relacionamento não se busca. Relacionamento acontece. Ninguém deve focar em relacionamento. Tu pode gostar de estar num relacionamento, mas focar em relacionamento, provavelmente tu vai ter uma relação frustrada, de carência, de ciúmes, de possessividade, de um querer mandar no outro, de um querer saber sempre o que o outro tá fazendo. Porque tu tem um foco em relacionamento. Relacionamento acontece. Não deve ser o foco principal. E hoje em dia não tá difícil de encontrar pessoas. A diferença é que paz não faz barulho. O ódio faz barulho. Paz não faz barulho.